Vocês são de onde? Do Alto Minho? Do Alto Minho, por isso temos pessoal dos lados do Porto, da Braga, da Viana, dos Jardos, e nós pessoalmente somos de Nalgaço, de frente à Galícia. Bem, quantos são vocês no grupo? Quase 20. Quase 20. E são do sexo masculino e feminino? Todos juntos, homens e mulheres, temos diferentes mulheres. Eu também vi numas imagens vossas que também têm crianças a tocar convosco, não é? Sim, os mais novinhos vão ter 2 anos e pronto, a mais velha vai ser 10. Obrigado, Rui. Queria cumprimentá-los, acho muito interessante. Fiquei curioso por saber se vocês conhecem outros grupos de bombos aí em França e como é que tem sido a recepção da população francesa em relação a esta tradição sonora portuguesa. Mas ao nível de outros grupos, e uma pessoa tenta ter um acordo cordiais e amigáveis, encontra-se muito mais nos dados de Paris, que é 300 km de cá, e agora ao nível da recepção de cantos franceses. É sempre um grande prazer ter para receber. Aí está, a maior parte das manifestações que uma pessoa faz é sempre para festas francesas. Domingos Moraes, estou aqui deste lado. Nunca vos prenderam por tocar bombo na rua, pois não? Não, ainda não, cada vez que fazemos isso é sempre com autorização. Temos sempre à Câmara. É muito bonito ver que há um grupo que neste momento está a afirmar a sua cultura num país e de princípio estranha-se e depois entranha-se, não é? E portanto os bombos têm toda a possibilidade de serem, digamos, muito queridos e muito estimados pelas comunidades que vivem em França, todas elas, não é? E vocês têm uma grande responsabilidade, porque no fundo vocês representam a cultura portuguesa aí, quando fazem, quando tocam o bombo. Olha, queres apresentar os teus colegas? Hoje podem se apresentar.